Leopoldo, hoje nós estamos aqui para você falar sobre assombração e botija. E botija. É. Primeiramente, o que é? Pode contar o que você quiser. Um velho assombrou com a botija. Aí chamou um amigo para ir arrancar essa botija. Quando chegou no local, começaram a cavar. Aí acharam logo um sapato. Um sapato velho. Sim. Depois do sapato, mais ou menos 10 centímetros, estava a panela da botija, coberta. Quando descobriu, está aqui a panela, disse para o colega dele, olha a panela aqui. Quando eles puxaram a panela que destamparam, os marimbondos tomou conta deles. Aí eles aqui correram, tirando os marimbondos da cara, foram embora. Aí vinha um vaqueiro, que era de Boa Vista. Esse vaqueiro vinha tangendo, vaquejando umas criações. Quando passou lá, estava aquele ouro e prata e a panela espatifada. Aí foi quem ganhou a botija. Os marimbondos e os ouro, os marimbondos eram o ouro e a prata. As pratas virou marimbondo. Sei, sei. Tá entendendo? Tô entendendo, sim. Virou marimbondo, porque existia ambição ali. Diz que onde tem ambição, ela se encanta. Onde tem ambição. Né? É. Né? Diz que é. Diz que ela se encanta, né? É. O cabo não consegue arrancar. Não consegue. É. Você vem qualquer assombração. E por aqui nessa região sua, você já viu falar de alguma botija nessa região aqui? Botija? Sim, nessa região aqui. Aqui eu não vejo, só falar onde arrancaram, mas não, só deixou o sinal do buraco que ficou. Foi, né? É. Alguma casa dessa por aqui, você já ouviu falar? Tem. Lá no Lajeirão tinha um padre, que era da família de Antônio, seu vizinho lá. Sim, Antônio de Antônio Janu, sim. Ele tinha um serrote na frente da casa, ele pegava o dinheiro dele, aquele padre, e botava em cima daquela pedra para levar sol, que ele estava pregando, as notas pregava uma na outra. Era o padre tava, pequeno, né? Padre pequeno. Padre pequeno, sim. O padre pequeno, né? Sim. E para lá, arrancaram botija por lá. Foi, né? Arrancaram botija, mas... Arrancaram, mas ninguém sabe quem foi. Quem arrancou? Ninguém sabe quem arrancou. Sim. Mas deixou só o buraco e as panelas. Umas panelas que existiam antigamente. Umas panelas que nem panela de barro. Que sim. Existia. Que existia, sim. Entendeu? Uhum, sim. Então, e lá no Pai Paulo, você ouviu falar que no lá... No Pai Paulo arrancaram uma botija. Arrancaram. Arrancaram, mas ninguém sabe quem foi. Quem foi também não. Ninguém sabe quem foi. Nessas casas antigas aqui da região... Nessas aqui eu nunca vi falar, não. Não ouviu falar, não. É, não. Aquela casa da fazenda grande, lá de Clementino Augusto, sim. Que era o filho dele, era Pedro Clementino, sim. Né? Sim. Aí o povo dava notícia, uma braúna que tinha de frente à fazenda dele, incendiava com fogo. O povo pensava que era fogo, quando o outro dia, quando amanhecia, aí a braúna não tinha se queimado. Estava do meu jeito. Fogo. Era só uma visão, né? Rápido. Ele deixou prata, cada um herdeiro, herdou 5 quilos de prata. Eita! Cada um filho nesse dele. Nesse tempo dele. Clementino Augusto. Era muito dinheiro, viu? Era muito dinheiro. Era. Era muito dinheiro. Ô, Podinho, e assombração nas suas andanças de noite? Assombração, eu ia lá para o Floriano, eu ia na estrada para o Floriano, eu ia lá, no Floriano. Quando cheguei lá num sítio chamado Os Cantinhos, que era do final Manuel Gabriel, eu avistei uma carroçona lá no meio da estrada, assim na minha frente, um boi amarelo numa carroça, ele fazendo manobra debaixo daquele embuzeiro. Aí eu parei e fiquei olhando, aí imaginando, quem é aquele carroceiro que vem acolá, pensando em mim? Sim. E quando me avistou,
fazendo manobra para voltar com a carroça. Aí botei a mira e vendo. Quando é fé, não vi mais. Quando cheguei lá no canto, não tinha rastro nem de boi, nem de carroça. Essa carroça era encantada. Era encantada. Isso era de dia ou de noite? Isso era de dia. De dia, rapaz. De dia. De dia. Que mistério. E de noite, eu ia caçar no mato, eu levava um filho meu, pai mais eu. Nós saía. Aí, quando a fé, vinha, aparecia outra pessoa que vinha. Que vinha atrás. Andando da gente. Com vocês. É, e vinha. Aí acompanhava a gente. Aí eu andando assim, aí eu parei na frente, eu disse, ô fulano, com meu filho, quem é esse que vinha aí? Ele disse, eu não vi não. Só quem viu foi você. Só quem viu foi eu. Ixi, não se arrepiava todo não, Paulinho? Do pé da unha ao pé do cabelo. Ixi, Maria. Mas medo eu nunca tive. Nunca teve. Eu não sei o que era medo. Eu tive cuidado na minha vida. Cuidado. Cuidado. Mas medo eu não nunca tive. Tá parecendo com a história dessa do Carilho. Não sabia o que era medo. Sabe, eu ia pro mato caçar. Sim. Chegava lá, fazia um fogo, levava os tatu que já tinha matado, afogueava o bicho, pelava, tirava o fato dele, jogava pra lá e ia me deitar. De noite? Aí meu cachorro ficava ali. Quando vinha um boi ou um cavalo que vinha pra passar ali naquela vareda dentro da mata, o meu cachorro não deixava chegar perto de mim. Aí eu me deitava, tirava, ia tomar um sono. Quando eu pegava no sono, aí quando me acordava, o cachorro não estava. Aí eu escutava só ele me chamando, ladrando, lá dentro do mato. Aí eu saía no giro, acendia um facho, luz escura dentro da mata e saía. Quando chegava lá, ele já estava descobrindo o tatu, que já estava arrancando o casco dele dentro do chão. E eu dormia no mato e não tinha medo. Sozinho? Sozinha no mato. Dormia no mato sozinha. Ô, cava de coragem. É. Esse carro, a gente ia, lá vinha o carro. Quando a gente arredava para passar, esse carro, era encantado. Você depois só... desapareceu esse carro. Só via a luz e o via barulho, a luz, né? Do carro vir quando passava e depois se apagava aquilo. Era o que o povo chamava o carro de Chico Ponte, né? Não que sei, o povo chama muito, eu não sei como é essa que chamava, lenda aqui na nossa região. E aquela história do bombo que aparecia batendo bombo na... Era que nem uma folia de rei. Sim. Era que nem uma folia, mesmo que venha uma folia de rei. E depois aquilo se encantava. Vocês ouviam dentro do mato? Dentro do mato. Mas não via nada? Não via nada. Não via nada. A vez apareceu uma luz acesa, dizia, lá vem uma pessoa com facho aceso. Aí aquela luz subia, descia, e depois aquela luz desaparecia. A gente ia, eu ia, e aquela luz desaparecia, não via, né? Aquela luz que aparecia, aquela luz, vinha para nós se encontrar aquela luz, e aquela luz eu não me encontrava, se apagava, se acabava ali. Diversas vezes eu vi isso, aqui na minha mata. Dentro da mata. Aqui dentro da mata. Eu era caçador, mas o povo dizia que na sexta-feira não era dia de caçador. Na sexta-feira. Na sexta-feira. Mas eu ia na sexta-feira, quando foi um dia, comadre Florzinha pegou meu cachorro, deu uma surra, eu acudindo o cachorro, e o cachorro gritando, se enrolando perto de mim, em cima de mim, para eu socorrer ele, e eu não via ninguém, e o cachorro sofrendo na pia. Gritando e apanhando. É. Aí depois, um amigo meu disse, rapaz, eu vou te ensinar, o que é que tu faz para não aparecer mais isso? É porque tu tá entrando na mata sem hora de comadre Florzinha. Tu, quando for para o mato, antes de entrar dentro da mata,
tu pega uma pedra de fumo, bota em cima na ponta de um toco e pode entrar que nunca acontece esse mastubo, que ela quer um agrado, que é para ela fumar. E eu comecei, nunca vi mais a sombra na mata comigo. Nunca o cachorro meu caçava na cesta, fazia uma boa caça, mas nunca apresentou essas novidades, não. Ô Podinho, os teus cavalos apareciam as tranças nas crinas? Antigamente eu tinha cavalo, mas andava só por aqui. As crinas eu cansei de desatar os nós, toda amarrada. Diz que apareciam umas trançazinhas, aparecia, né? Aparecia feito trança. Diz que era com mato fulosinho. É, feito trança, nas crinas e na vassoura dele. E na cauda dele. Na cauda dele. Aí dizia que era com mato fulosinho que dava entrançava aqueles cabelos dos animais. Jorge, você também presenciou alguns casos estranhos nessa região, não foi? Com já, sobrenatural. Já. Quando você era garoto, você presenciou algumas coisas por aqui. Conta aí pra gente, por favor. Quando eu era criança, eu tinha facilidade de ver essas coisas. Tinha, né? Tinha. Sim. Cheguei a ver. O que tu visse? Uma vez eu vinha do Lagedão bem cedo, que naquele tempo as coisas... Quando alguém ia viajar, geralmente o povo mandava uma carta, mandava uma coisa. Era. Aí mãe pediu para ir no Lagedão deixar uma carta com a comadre dela para levar pro rio, sabe? Cedinho. Eu fui quase escuro, né? Quando eu vinha já tava mais, bem claro. Aí lá perto do Lagedão, hoje perto ali onde mora, chama Maria da Puteira. Sei onde é. Aí que eu dei com a vista assim, vi um cara num cavalo. E aquele cavaleiro num cavalo, a gente via aquele, pelo menos a brusa era branca, né? Aí eu parei para conversar com moça do Finado Agudinho. Sim. Que tinha casado naquele tempo, há pouco tempo. Quando eu parei para conversar com ela, que eu disse, veio uma pessoa a cavalo ali. Só que quando eu mudei a vista, não vi mais essa pessoa. Não visse mais. Aí eu pensei que tinha entrado dentro do mato, né? Sim. Aí eu peguei a bicicletinha e vim. Quando cheguei lá no canto, não tinha rastro de cavalo, não tinha rastro de nada, não. Aí tu não se assustasse, não? Hã? Tu não se assustasse, aí não? Eu disse, era uma alma. Sei. Não se arrepiasse. Foi, eu cheguei em casa dizendo. Eu vi uma alma, que eu vi uma pessoa a cavalo e não vi mais o rastro do cavalo, não vi ninguém. Isso era de manhãzinha? De manhãzinha cedo. Uhum. E outra vez eu ia para a escola, eu estudava lá em Manajanu. Desse horário de uma hora, de bicicleta. Quando eu saí da saída do Cedo, naquela estrada principal que vem da Caiçara do Floriano, onde o papai disse que viu a carroça. Uhum. Aí uma pessoa debaixo do embuzeiro, manobrando uma carroça. Eu avistei aquela pessoa entrando com a carroça. Era a carroça que Podim viu, certamente. Foi, uma carroça de boi. Sim. Aí o cara manobrando a carroça, eu de bicicleta. E eu de bicicleta moendo para cá, quando eu cheguei, não tinha rastro de carroça, não tinha rastro de nada lá, não. Tava só o lugar? Só o lugar. E quantas vezes eu pequeno vinha para casa da minha avó, que morava aqui do Cedo, e eu, quanto mais a gente vê que quer falar e não pode. Não consegue. Uma pessoa atrás, a pessoa seguindo, me seguindo. É, chegasse a... Cheguei. Às vezes eu ia de pé, a pé, e aquela pessoa me seguia até lá. Quando pertinho eu passava, até lá em casa. No, sem coisa, falar, sem falar. Interagir. Quando eu parava, ele parava. Quando eu parava, andava, ele continuava andando atrás. Era pessoa adulta? Era gente adulta. Só que a gente quer falar e não consegue. Assim, né? Você quer se expressar nesse tempo. E não consegue. Não sair a voz. Rapaz, você quer falar e não consegue. Entendi. Aí eu ficava uns dias com medo de vir. Não, ficava um bocado de tempo sem vir na casa do meu avô para voltar de noite. Sim. Aí depois perdi o medo de não vai vir. Quando fé, aquela. Com uma luz, nem tivesse fumando um cigarro, veio aparecer. Como tivesse fumando um cigarro, você olhava para trás, aquela bolinha de fogo. Te seguindo. Sim, aí. Quando dá aquela tragada assim que chega sempre demais, né? É isso. Isso era de noite? De noite. Essa pessoa que lhe seguia também era de noite? Era de noite. Aí aqui a gente já morando aqui, nessa casa aqui, eu acho que foi mais ou menos em, eu acho 98 para 99. Já era um rapaz, né? Já velho. Aí eu sentado, a lua clara, feito um dia, eu sentado na porta da cozinha, do lado de fora, num tamborete, né? Eu tô aqui. Mas manhã, olhando a lua. Sim. Aí de repente, dentro da palma ali na frente ali, aí uma senhora, eu vendo uma velhinha.
Era, vinha, se aproximava dentro por dentro, voltava, vinha, chegava para perto. Aí eu fui e dizia, mãe, a senhora tá vendo aquela, ó, uma velhinha ali. Aí mãe olhava e não via. Eu, mãe, ó, uma velhinha ali. Aí quando depois se aproximou mais, era idêntico que fosse minha avó. Tá, ela chegava a olhar para você? Olhava. Era aí eu fui. Idêntica a tua avó? Idêntica a minha avó. Aí eu fui e perguntei assim, sabe? Tá minha mãe aí que. Requeresse, como diz. Aí eu fui e disse. Que por dia que o cabo requer. Ei, foi. Certo. Eu disse, ei, minha avó anjo, o que é que a senhora quer? A senhora quer reza? Perguntei umas três vezes, aí sumiu. Aí desapareceu. Desapareceu. Aí eu fui e mandei celebrar uma missa pra ela. Aí não vi isso mais, não. Vi mais, não. Vi não. Mas eu acho que poderia ser, né? Um espírito dela. Aí depois com o tempo mãe viu também. Só a mãe é que viu. Sua mãe viu também. Viu. Eu não cheguei a ver, não. Ô Jorge, você presenciou Leopoldo indo e voltando das caçadas, chegou. Cheguei. Você era garoto. Eu era criança, né? E algumas vezes você viu ele chegar contando esses relatos? Via, né? Você tem memórias disso? Tem. E eu vou contar, não foi comigo, não vou dizer, foi que as pessoas até já morreram. Sim. Aí ia de bicicleta, saiu dali da Lagoinha de bicicleta para ir pro Floriano de bicicleta, os dois, um Sim. levando o outro. Sim. Lá nesse local onde a gente viu a carroça. Sim. Aí o que ia no bagageiro da bicicleta, aí olhou um caixão de defunto arrastando. Perto dele. E ele catucando o outro, fulano, tá vendo, fulano, e ele, o quê? O caixão seguindo ele. O caixão arrastando no chão. Do lado da bicicleta, se arrastando. Foi o caixão de defunto. E ele catucava o irmão, perguntando: fulano, tá vendo? Fulano, o quê? Depois eu pobre todo nervoso de medo, aí lá na frente disse: o caixão de defunto, isso eu não via nada, não. Tava vendo, não. O caixão arrastando do lado da bicicleta, veio até ali, junto à casa de Mekiri. Seguindo o cara. Seguindo. Foi. Tem uma coisa, Jorge, se tiver pronta, sai. Sai sem querer. Essa história do caixão. Foi no mesmo canto que eu vi a carroça amarela fazendo a manobra. Nesse mesmo cantinho, essa pessoa viu um caixão de defunto. Isso é uma encruzilhada, é um pé de mato? É, não, tem um embuzeiro lá. Antes do embuzeiro tem umas pedras que a gente passa em cima das pedras. Tempo as máquinas vai, cobra aquelas pedras com material, mas quando começa a chover, começa a descobrir de novo. Velha, tem lá, não? Tem perto. Sim. Geralmente essas coisas parecem encruzilhadas. Tem perto. Em Itapera. E na casa do tio dele ali, que chamava de Jesuíno. Jesuíno. Sim, Jesuíno. Onde houve até uma morte lá. Sim. Aí foi vendida e aquela chamava Doutor Ivan, que era dos imperianos, comprou lá. Sim. Aí os trabalhadores que ele arrumava para trabalhar lá, que ficava na casa, armava a rede lá, tudo corria, não ficava. Aparecia coisa lá. Eles iam deitar, quando der fé começava o quebra-quebra na cozinha, panela quebrando, as coisas. Eles se levantavam e olhavam, tava tudo nos cantinhos. No canto. Quando eles pensavam, ia cochilando, a rede começava a se balançar. Diz que dava cada balanço, faltava jogar eles no chão. Aí eles corriam. Não durava não. Os trabalhadores chegavam lá no instante, ó, ia-se embora, não era, papai? Não ficava. Não arrumava trabalhador para trabalhar. Os que vinham de fora, veio cara não de Juazeirinho, veio cara nem de cabelo. Quando dormia um dia, dois, corria. Pedia para ia na casa dos vizinhos, cansava de ir lá para Ticancão, pedir dormir da Ticancão, que dizia, não de dormia noite, essa noite. De hora. No outro dia. No outro dizia, dia. Cancão, deixa eu ficar vindo dormir aqui, que eu não consegui dormir lá não. A rede se balançando. Era casa antiga lá. É a casa que foi do tio dele. Jesuíno. Jesuíno, sei. Aí rede se balançando, quebrando prato, diz que aqueles barulhos de quebrando prato no chão, quebrando xícara, as coisas apareciam lá. Vixe Maria, nessa casa não morava ninguém. Não aparecia um canto de prato quebrando. Não aparecia, não via, ninguém via nada. Só... É muito mistério, rapaz? É muito mistério que a gente não consegue entender. Não consegue entender, né? É isso. Existe essas coisas, realmente eu acho que ninguém sabe o que é, são mistérios. É mistério. É. A senhora viu também? Foi essa senhora andando por ali, uma velhinha? Foi. Foi que hora? Foi de noite? É de noite. A senhora chegou a ver, Jorge me contou. Aí a senhora viu também? Vi sim. A senhora achou parecida com alguém? Com a minha mãe. Achou parecida com ela? Mas não conversou com ela, não? Não. Só viu. Quer dizer, tu visse um dia, ela viu em outra vez. Viu em outra vez, no mesmo dia não. Aí tu mandasse rezar uma missa. Uma missa. Aí não visse mais não. Mais não.